Den reunión público na año 2018, april, nos di fracción di MAP seguro sosteni pa nos colega di coalición nos ha entregado un moción onde con nosta urge menes pa sigi wak con poson di posibilidad pa por crea espacio of mejora infraestructura di erco na skol kuta necesidad. So e ayanan anterior nos atopa diferente bia como estera ser a skol ampe ola di calor nan que mucho nanta sintat in je mayor nan ta conocí que sei docente ta pasando en situación difícil y que te bai que te. E sei alaga a conducina un rapport di TNO, una cua conducì con 26 scuole na Aruba falta erco. E, mientras tanto, di 2018, pa ora che nan, 3 scuole a conosce erco caba, cuta Santa Teresita, Peterburg, e tambe Laura Warnett Pascal, attualmente ta base terminale tra Bonan. E assi non si può menzionare tambe cu emesso proiecto di Laura, pa chi mi ta menzionare sa che pa sopra, pora riparare riba differente media di Facebook principalmente, critica di ex sindicalista nan di Simar, cu nata sindico non sa traha banda di Menestra. No, non sa traha banda di Menestra. Menestra annuncia un lista, entre outro, tá tem Peter Burden, tá tem Santa Teresita, e nós estamos contentes com o ministro cumpre que está aqui, e nós, como parlamentares, seguimos monitorear a lista com o ministro Duna, que tem, entre outros, Sentian, Maria Skol, Pias de Tinda, Tamer Ribaché. Que men, nós estamos com a AEN que está com o ministro por logros que não, nós temos visto assim, que é para o meu quartal, nós podemos ter dois Skol Kaba, a ERCO, para o qual tem a lista de ministro, e também de o projeto com a AMI, e junto com o colega Hendrik Tovê, a Kunsa, para adoptar um Skol para ERCO, porque nós estamos com a necessidade para puxar, para nós por lograr mais roupa Skol com ERCO possível na Aruba de um tempo cortico, não somente com visão. Pa, nos visa que nos está político, nos que gana voto, no, e necessidade para ERCO ter e AMI seguro que traga den esfera e de calor, saque que está. Então, den projeto e me digo contestar, não, para sobre a hora que nós estamos trabalhando e outro não está verdade. So, Sentian, por exemplo, Cloito School, está tem projeto para um gasto de 86.500 segundo tenu. E inversão que há assim na Laura Barnett que está compartida em dois, está assim com um gasto na hora que está correndo de 40 mil forint. Que é um projeto está complementar outro que está assim, esse é mais fácil para o ministro. Um outro exemplo, nós estamos visitando escolas, se mais que nós visitei, na Pinos para chegar na Nango da São Francisco Colégio, na mesa para curar para Corriente, na Corriente está claro, tem e Bejrote de TNU está de imponir que está 233 mil florins e agora que na final de dia está saldenador de 40 mil florins. Que men, na mesa contribuir, como data contribuir com o projeto, com o Nampora Hacier e assim nós como mencionar outra escola, mas nós estamos canando na escola, visitando para ver a necessidade que tem. Pois, aceita nosso trabalho e me está querendo, aceita nosso dever também de ajuda ao governo, mas que quando nós temos nul budget, mas nós estamos logrando com o que nós podemos lograr.